E aí, nosso querido Fallen vai fazer o plant, finalmente, do lado do Coldzera. Opa, tomou tiro na bunda. Ai, que nojinho, galera. Olha só esse sangue, onde foi parar? Mas é, galera, é exatamente essa bunda aí que vai fazer toda a diferença no round. Galerinha, deixa eu te mostrar aqui como faz pra comprar na maior loja de skin CSGO brasileira, tá? Não só de skin CSGO, mas também tem PUBG, Dota e um monte de coisa, mano. Procura aqui uma promoção topper, né? Você clica aqui, vamos clicar aqui nessa facosa. É só você clicar aqui em comprar. Depois disso vai aparecer aqui, ó, aqui em cima, ó. Tá vendo que apareceu aqui em cima? É que está no seu carrinho, você clica aqui no seu carrinho. E aqui você vai escrever Japapito, beleza? Utilizar o cupom, tá aí, vai ganhar o seu cupom master aí, vai ajudar o patrocinador, vai ajudar o Japapito e é nóis. Ha! Fala, Japapito meu, belezinha aí, galera, como vocês estão, seus lindos e maravilhosos? Gente, galera, primeiramente queria agradecer aí o pessoal que colou na Kibi TV. Tô com um canal lá, agora tô fazendo live stream lá e tudo mais. Pessoal que tá entrando, tá conversando, muito obrigado mesmo, vocês são foda. Segundamente, galera, queria fazer um desafio aqui pra vocês. Acabei de postar uma foto lá no meu Instagram. Quero saber se vocês conseguem identificar quem que é o Japapito aqui nessa foto, mano. Quero ver quem que é bom aí, meu, hein, mano. Essa daqui foi uma das primeiras festinhas que eu tive, então eu reuni todos os melhores amigos, os primos, tudo mais. Peguei, sabe aquele Nintendo 64, PlayStation 1? PlayStation 1, velho! A gente reuniu, colocou lá duas televisões, a gente jogava e tomava sorvete ao mesmo tempo. Foi muito louco. Se não me engano, nesse jogo aqui era... Vixe, era um jogo de futebol que eu não tô lembrado qual que era, mano. Mas, velho, tá aí o desafio. Quero ver se você sabe quem que é o Japapito aqui, hein, galera. Demorou? Segue lá, Instagram, Japapito. Gente, hoje a gente vai falar sobre uma jogada rapidinha, a jogada da bunda dourada do Fallen, velho. Exatamente, tinha que ter até um grafite, porque, mano, o Simple caiu no bait, um dos melhores jogadores de CSGO. Velho, vamos conferir direitinho o que rolou? Vamos que vamos. E o Coldzera tá ali com o bonzinho, amor! Entrega, Newbie! Além de talento, tem sorte! Não entrou o tiro de AW, o bumbum tava à mostra, a bala não entrou, rói a unha, seu Newbie! É pior que isso, Gordox, ele atirou no cadáver do Fallen! Ele viu o corpo do Fallen e atirou no corpo! Ele atirou no corpo, tenho certeza que aconteceu isso. O Simple atirou, viu o cadáver do Fallen. Confuso! Atirou. Confuso, queria um replay agora. Cadê o replay, cara? Cadê o clipe, galera? Manda pra... Gordox, você quer um replay? A gente vai dar o replay então, né, seu mito? Então vamos conferir aqui exatamente o FOV do mano Simple aqui. Tentar ver o que que rolou nessa jogada magnífica da bunda dourada peluda do mano Fallen. Então já dá pra ver aqui claramente que o mano Simple tá cravado. Daí ele fica aqui do lado da igrejinha. Já deu pra ouvir o plant, olha só, ele tá chegando aqui marotadamente com o mano Electronic. E olha só, abrindo aos poucos. Já vi um cadáver morto ali. Ih, rapaz, aí entregou, né? Aí a suruba total, caiu todo mundo junto. As pernas todas cruzadas ali. Ai, que gostoso. E a gente vai conferir o que que o Coldzera viu nessa jogada. Então vamos lá, meus lindos. Falenzito aqui foi plantar o bomba e tomou tiro na bunda. A manchinha de sangue apareceu e a Valve censurou, né? É óbvio, senão ia tomar uns copyright aqui. E aí dá pra ver claramente que o corpo do Fallen ficou aqui ao lado desse caixão aqui, ó. Cheirando só madeirinha aqui. Madeirinha quando fica molhada, vocês estão ligados? Fica aquele cheirinho gostoso, fedidinho, né? E aí o Codizinho tá lá em cima. Daqui a pouco ele vai pular e a gente vai ter toda a visão aí do melhor jogador do mundo. Agora que você já entendeu a posição, né, do Fallen, vamos ver o que que o Coldzera fez. Ele já deu aquela entrada gostosa, matou o primeiro meliante, taca mais uma smoke pra certificar ninguém tá olhando. Ele viu que o Fallen pereceu, né, tomou aquele tirinho na bunda, já tá encostado ali no caixão. Ele vai comer o Zeus, fez a eliminação, agora restando o clutch final. Já tacaram uma molotov, o Coldzera faltando 30 segundos, ele espera, né, bem paciente aqui. Você vê que nessas horas o jogador é bem frio mesmo, né, galera?
Se fosse eu, já teria entrado em choque, estaria pulando, fazendo barulho e eu tomaria o primeiro tiro com certeza. Então ele já faz o plant aqui, o Fallen Zito continua ali, ó, na mesma posição estratégica. Continua aqui olhando, ver se não tem nenhum avanço aqui pelo CT. E olha só, o Simple fez o tiro, errou e o Coldzinho Mito faz uma dupla eliminação, nota 10. E agora pra finalizar, aquela visão gostosa da bunda do boneco do Fallen, né? Ops, quase quebrou a bunda aqui, ó, quebrou mais uma vez. E a gente vai analisar exatamente como que a bunda jogou nesse round, galera. Pra ver claramente que ela tem uma visão boa aqui do Coldzera. Aí o Coldzinho fica escondidinho lá. Aí ele pula lá nos negócios. Aí a bunda chama o Coldzinho. Fala assim, vem Coldzinho, fica perto de mim, vem cá. Vem Coldzinho. Aí o Coldzinho não resiste. Ele vem perto da bunda. Faz o plant. Dá aquela acariciada. E a bundinha aqui continua aqui. Olhando a retaguarda do Coldzera. Aí dá pra ver claramente que a bunda... Olha só o tonto ali que viu a bunda. Opa, é o Mano Simple. Atirou na bunda. A bunda falou, vai Cold. Foi lá, matou. E o melhor do mundo fez o seu papel. Fim, galera. Deixa o seu like aí. E tamo junto. Vem me seguir na Cube TV, hein. Tchau.